Cabelo liso, encaracolado, armado ou crespo. Não importa a forma e a cor, todas as mulheres do mundo se preocupam com os cabelos. Afinal, eles são considerados a moldura do rosto. E foi pensando em ajudar as mulheres nessa tarefa de cuidar dos cabelos que nasceu há 10 anos a empresa Diamante Profissional, que inaugura sua primeira loja física. A loja tem 2.500 metros quadrados e está preparada para receber tanto os cabeleireiros profissionais da área da beleza, quanto distribuidores e a consumidora final, que vai encontrar aqui a linha de produtos para levar para casa e cuidar bem do seu cabelo. O espaço é maravilhoso, né? Aqui é, como eu digo, vai ser um centro técnico de referência na cidade, espaço muito amplo, cabe bastante gente, bem iluminado, dá para fazer trabalhos incríveis aqui, gostei muito. A linha Diamante Profissional é completa, com produtos de excelente qualidade que oferecem resultado rápido em diversos tratamentos, como botox capilar, hidratação profunda e o queridinho dos cabeleireiros, a linha Desmaia Cabelo. Muito bom para redução de volume, recuperação instantânea, regeneração. Ele tem Depantol, aminoácidos que são essenciais para um cabelo saudável. Desmaia Cabelo, além de reduzir o volume, dá aquele polimento incrível e toda loira gosta. Com alguns cuidados e produtos certos, você pode conseguir um cabelo dos sonhos. E engana-se quem pensa que para isso será preciso gastar uma fortuna, garante o proprietário da marca, Mário Juliano. O diferencial da Diamante é a parte de matéria-prima mesmo, né? Produtos de altíssima qualidade, produto de muita recompra, pessoal que usa, compra, indica, e o preço bom também, que né, cabe no bolso de qualquer pessoa hoje. Cabelo bonito é cabelo que tem brilho, maciez. Essa é a proposta da linha Verniz da Diamante. A Marilena é distribuidora na cidade de Limeira e ela estava me contando que tem produto que é campeão de audiência. É sucesso, né, Marilena? Aquela Sim. máscara de verniz é muito, muito aceita? A máscara de verniz, toda a linha banho de verniz, é um tratamento que tem dado muito resultado por causa da composição. Tem óleo de coco, que além de estar na moda, né, realmente, assim, desde a primeira aplicação já dá um resultado muito visível nos cabelos. Ele confere muito brilho, muita maciez, muita maleabilidade, né? E todos os cabelos agora são transformados quimicamente e precisam de uma reposição à altura que só a Diamante dá. Com o corre-corre do dia a dia, nem sempre dá tempo de ir ao salão. Por isso, a linha de tratamento Home Care vem com essa proposta de tratar os cabelos em casa. Algumas querem reduzir o volume e aí querem tirar o frizz, a gente aconselho Desmaia Cabelo. Alguns querem fortalecer, aumentar a massa do cabelo, aí a gente oferece bomba. Mais hidratação, brilho, já é a linha Caviar, que praticamente as meninas gostam muito para sair antes da balada, nos finais de semana, é fantástico. Além das linhas de produto Home Care Profissional, exclusiva para cabeleireiros, a loja física oferecerá também workshop e cursos para profissionais da área. Vão ser realizados workshops especializados em loiros, principalmente nas práticas de como antecipar os trabalhos, não perder muito tempo com isso, técnicas inovadoras como de poucos papéis para um bonde perfeito, várias mudanças de correção, de clareamento de cabelo escuro, de cabelos claros, como lidar com fundo de clareamento, neutralização e tudo mais. Tudo referente ao loiro dos sonhos vai ser realizado aqui na Diamante. As mulheres buscam produtos que as representam pelo preço que cabe no seu bolso. E o distribuidor Diego Seixas comemora com um sorriso a preferência das consumidoras. É ótimo, é excelente. Em questão de custo-benefício, hoje a Diamante, ela domina o mercado. E se você quer ser um empreendedor, fique atento, porque em breve será lançado o projeto Multiganho, onde você mesma vai montar sua rede de vendas. A loja Diamante Profissional fica na Rua 13 de Maio, número 17. E o telefone é 3808-3875.